Vamos lá, vamos iniciar mais uma aula de direito imobiliário com muito amor e carinho para você, para que você possa entender, não cair em fraudes, em golpes, né? Isso é muito importante. O direito imobiliário é um ramo multidisciplinar, é um ramo que possui conceitos e princípios próprios, é um ramo que todo mundo tem que saber. Deveria sim ser ensinado na escola, viu, gente? Lá no ensino fundamental. Nós precisamos morar em algum lugar, né? Não é verdade? Seja alugado, seja emprestado, seja comprado, seja financiado. Temos que morar em algum lugar. E quando trabalhamos em algum lugar, também existe uma história esse imóvel, né? Uma relação. Então é muito importante conhecer o direito imobiliário. Não só direito imobiliário, mas direito do consumidor, direito civil, né? A graduação poderia. Todos os cursos, hein, gente? Todos os cursos, todas as formações, deveria sim o curso de direito ser obrigatório, né? A aula, o tema direito, noções de direito. Isso deveria acontecer também no ensino fundamental. Não só direito, mas inteligência emocional, oratória, educação financeira. Só assim as nossas crianças, né, poderiam mudar esse país. Vamos juntos aqui, olha só. Quero falar com você sobre locação. Nós temos o assunto locação, um assunto muito importante, hein? Professor Júlio, quais são os fundamentos da locação? Então, fazendo uma introdução aqui. Quando eu falo de locação, nós temos uma legislação que vai tratar do assunto. Qual que é essa legislação, hein? Nós temos a Lei do Inquilinato, Lei 8.245 de 91, que trata de locação de bens imóveis, residenciais, não residenciais e por temporada. Essa lei foi alterada pela Lei 12.112 de 2009. Fez poucas alterações, mas alterou. Temos o Código Civil, que vai tratar de locação também. Lembrando que o Código Civil vai tratar das locações de bens móveis, cadeira, mesa, extintor, tudo que seja móvel. E em caráter de exceção, o Código Civil também vai tratar de bens imóveis. Quais? Hotel, motel e a parte hotel, para fins de moradia. Também espaço publicitário. Espaço publicitário, outdoor é um grande exemplo. E vaga de garagem. De matrícula autônoma. Temos ainda o Estatuto da Terra, hein? O Estatuto da Terra não pode ser esquecido. Ah, professor, mas o Estatuto da Terra é anterior à Constituição Federal, mas ele foi recepcionado pela Constituição Federal. Então ele continua sendo utilizado, vigente. E o Estatuto da Terra é sim a legislação aplicada às locações de imóveis rústicos e rurais. Sítio, chácara, fazenda, rancho, né, qualquer imóvel rural. Tá? Também tem a ver com agronegócio, com direito agrário, com direito imobiliário. Vamos juntos então, entendendo isso, né, entendendo essa parte aqui teórica, locação comercial. A locação comercial, a lei dá outro nome, hein? Locação não residencial. Esse é o nome usado pela lei 8.245 de 91. Quando eu falo de locação comercial, eu posso falar locação comercial, posso incluir no contrato, no título, locação comercial, não residencial, locação industrial, locação empresarial, locação de shopping center. Também utilizamos a lei 8.245 de 91. Algumas situações diferentes. Né? Mas é essa lei que nós usamos por analogia. Então nós podemos usar vários nomes diferentes para alocação comercial. Alocação comercial seria uma nomenclatura também utilizada, lembrando que a lei fala em locação não residencial. Professor, quais são os cuidados desse contrato? Primeiro cuidado, numa alocação comercial, gente, você que está me assistindo aqui, que é advogado, que é corretor, que é locador, que é locatário, não dá para ser feita de boca, né, gente? Não dá. Quem quer alugar um imóvel comercial, não residencial, tem que ser um contrato muito bem feito e por escrito. E aí eu volto a falar. Ah, professor, eu vou fazer um contratinho copia e cola da internet. Ah, professor, eu sou advogado de outra área, previdenciário, vou dar um palpiteco aqui no imobiliário. Você me conhece. Quem faz tudo não faz nada. Né? Aquele que faz tudo acaba não fazendo nada no final das contas. Contrato é algo muito sério, evita de pegar esses modelos na internet, copia e cola do Google. Tem que ser feito de forma artesanal. Contrato é algo muito sério, é algo que você está tentando prever o futuro. Você está tentando resguardar as partes, proteger as partes, evitar dor de cabeça, evitar litígio. Como que você vai pegar um copia e cola do Google? Cuidado, tá, gente? Cuidado, isso é muito perigoso. Quando eu penso num contrato de locação não residencial, nós temos que pensar então o começo. Vamos elaborar aqui um contrato juntos. Título: contrato de locação não comercial, ou melhor, comercial, ou não residencial, ou industrial, empresarial. Esse é o título. Qualificação:
Lembrando que o locador pode ser o proprietário ou posseiro, é o possuidor, é aquele que tem a posse, pode ser locador, está no Código Civil. Quem tem a posse pode colher os frutos. E o locatário é aquele que está alugando, locatário, inquilino. Esse contrato começa então pelo título e qualificação, depois o objeto. O objeto é o imóvel alugado. Esse imóvel alugado, o interessante, o correto, que tenha a discriminação completa, hein? Endereço completo, com CEP, número de contribuinte, matrícula.